verificavano il contenuto con un sono i motos black hand. No começo, existia apenas o caos sem forma. Com o equilíbrio, vieram Tian e a Terra. O equilíbrio trouxe a vida. E a vida encontrou seu propósito na Terra.
havia paz e ordem. Mas por trás da fachada imaculada de paz e ordem, caos estava aguardando, ameaçando surgir mais uma vez e desfazer tudo o que criamos e tudo o que amamos. Abra os olhos, pequeno. Acorde. Veja o mundo maravilhoso que a cicatriz criou. Ai, minha cabeça. Pessoal? O que aconteceu com vocês? Essa música... Cortando o céu. A montanha tá fragmentada também. Foi isso que criou o buraco? Deve ter outros sobreviventes. E é dali que vem a cantoria. Ouvi falar deles. Pêssegos que nascem nos jardins de Tian. Devem ter caído durante a catástrofe. Soldados de Tian? E ainda piores do que antes. Abra os olhos, pequeno. Acorde. Veja o mundo maravilhoso que a cicatriz criou. Moleque, era pra ser a menina, mano. Ai... Minha cabeça. Vou dar umas cagadas da porra nesse jogo aí também. Pessoal? Viraram o prédio, viraram o bar, o a vila. Essa música... Vou ter a armadura, pegar a armadura, né? Tá sem armadura, mano. Abriu um buraco, cortando o céu. A montanha tá fragmentada também.
Foi isso que criou o buraco? Deve ter outros sobreviventes. E é dali que vem a cantoria. Vou embora. Uma nova lenda. Ouvi falar deles. Pêssegos que nascem nos jardins de Tian. Aqui. Deve ter caído. Ah, tá aqui. Puta, mano, não tenho nada aqui, mano. Não tenho nada ainda. Esse aqui é o que? Esse aqui, mano? Ah, tá. Aqui é o mapa. Ah, tá, mano. Ah, eu tenho que vir aqui, mano. Durante a catástrofe. Saindo coletando tudo, né, mano? Fazer qual é de meu aqui. Soldados de Tian? E ainda piores do que antes. Não! Ah, tá, aqui é a flecha, né? Oh, que da hora! Cadê pra quê, mano? O Deus Amuá ensinou os humanos a fermentar e destilar álcool aqui, eu acho. As coisas eram mais simples antes disso tudo. O gigante Kuafu uma vez tentou pegar o sol para mostrar sua força. Spoiler, ele não conseguiu. Desafio do
Caçador do sol. Não, esse bolinho não. Caralho. Shiran, os guerreiros a serviço de Tian usam pra ficarem mais fortes. E é lama. Lama comestível. Nham? Ah, tem que colocar aqui o bagulho aqui, mano. Caraca, mano. Ah, tá, mano. Hey!
é a galera assassina? Vai, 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 meu, só o bagulho, tio. Oh, meu Deus. É difícil pra aprender, viu? Bora, eu vou ouvir isso aí, mano. Outras pessoas devem ter sobrevivido. Os Yurins? Servos dos generais. Beleza. Agora eles vão servir de tiro ao alvo. Da porrada. Ó. Ah, não. Coitada dessa gente. Os humanos aprenderam a cantar com a deusa aqui. Uns cantavam bom, mas... Ah tá, a maçãzinha é a comida, tá ligado? Acho que é o que, mano?
que pariu, mano. Caiu aqui, vai ser complicadinho pra passar, mano. Outra pedra ali, ó. Eita porra! Caraca. Opa. Não! Boa história, terminou. Oh, será que eu vou voltar do começo? Ah, não. Ah, tá. Não! Mas sou caralho. Abre. Ó, carregado o último. Abre.
Não, mano. Que é isso aqui? Ô, oh, caralho. Putz, que pariu, mano. Já cabacei aí já, cara. Ih, meu Deus do céu, hein? Não, mano. É, no ar, né? Ah, tá. Não vai dar. Ah, carai, quase que eu caía. Puta que pariu. Ah, tá, aqui dá dois pulos, mano. Eita porra, Mendoza! Os Feis são emissários do azar e mal agora. E do fundo não chega lá nessa mulher não, mano. Eu vou dar uma olhada aqui pra ver o que tem aqui. Música. A deusa? Caraca, mano. Caralho, mano. O cara colocou um esposo aqui que tipo, nada a ver, mano. Quem sabe esse bagulho aqui é como? Puta que pariu.
Caralho, mano. E aí? O que você tem pra mim aí, mano? Ah, tá, amigo aqui. Não. Não pode ser. Deusa Nuá? E o... É você mesmo? Qual é o seu nome, filho? E o... Você está bem? Como você despertou? Deusa, meu nome é Kyo. O que houve com meu povo? A destruição do Pilar do Céu. A montanha Buzal criou a cicatriz que maculou nosso céu. Nenhum deus ou humano foi páreo para a energia do caos. Ela levou... todo mundo? Temos que fazer alguma coisa. Eu vou. Eu prometo, criança. Eu posso reverter o dano. Só preciso trazer o equilíbrio de volta. Do jeito que era antes. Deusa! Deixa eu ir contigo. Eu posso ajudar. Melhor não, meu filho. Isso é muito arriscado. O mundo está perigoso. Preciso retornar à forja e continuar meu trabalho. Você está seguro aqui dentro. Aqui? Espera, não! Pegou um bracelete. O que é isso? Oh, minha cabeça? De novo? Eu não acordo com dor de cabeça em um lugar estranho há anos. Ela me... Ah, a juventude. Portal para Tian? Um túmulo dos deuses agora. Ordem, desafio, mijo. Armas. Não! Ah, tá. O lugar perde sangue, hein, mano.
Ah, mano. Entendeu. Cadê a asa, mano? Ele tem uma asa, cara. Não! Tem que ter um poder da asa, mano. Agora eu não sei como é que pega a asa dele. Acho que não é agora não. Ah tá, vai aqui virar o bagulho. A armadura dele ainda. Passar pela casa lá, tio. Filha puta. Ah. Só que ele pede sangue, cara. Se eu morrer a minha vida toda aí, fudeu tudo, né, mano? Caralho.
Vai dar dor de cabeça demais, hein, mano? Não! Que bosta, cara! Não acredito não, cara. Oh, meu Deus do céu. Não houve vexame no jogo aí. Eu vou perder minha vida toda só aqui. Jogo bom desse aí, mas é uma coisa. Caralho. Volta aí, hein?